fé. É porque eu tenho fé. É, por devoção, meu, eu tenho fé. O São Gonçalo salvou eu de uma caída que eu caí no ferro lá. Foi feito surgir de mim assim. E foi São Gonçalo, Nossa Senhora Aparecida e Deus e o anjo da guarda que me levou eu. Veio duas mãozinhas, tanto eu gritava, veio duas mãozinhas por baixo meu e levou. Eu levantou e a voz sumiu. A voz sumiu. Para viva São Gonçalo de Amarante, São Gonçalo foi no céu visitar nosso Senhor. Para viva São Gonçalo de Amarante. Cheguei 7h30, pode descontar, viu? Bom dia, bom dia. Bom dia, seu tio. Bom amado. Como é que vai? Bom dia, bom dia, prazer. Esse é o sobrinho. Tá lembrado, não? Eu tô lembrado. Nós estamos aqui começando a dar o início da festa, fazendo os últimos preparativos, já tá quase tudo pronto já. As cunhadas, os parentaiadas tá chegando, cozinhando, já descascamos mandioca, as batatas, a carne já tá de molho. E sempre a gente faz isso daí, então agora houve a oportunidade da gente tá trazendo um pessoal de Piracaia, de Joanópolis e daqui da região também, que nós estamos com os companheirados aí, bom de viola, tem aqui o Fábio Violeiro. Mas o grupo vai ser de Catira, tudo misturado então? Não, misturado não, vai ser um de cada vez. Vai ser um de cada vez. Tem uma turma. Na verdade, faz várias apresentações, várias voltas de São Gonçalo. Dois violeiros tocando viola. Depois cantando, tem um pessoal atrás que vai indo. Cada volta é de uma dupla. Quantas voltas vai ser? Olha, normalmente é 4 voltas. É 3 voltas, depois é o último, é o Cajuru. Normalmente o Cajuru sai ali para 5 horas da tarde, mais ou menos, sabe? Quando é à noite, eles fazem 5 horas da manhã, quando o galo canta, sabe? Então quer dizer que vai começar lá. Daqui a pouco já vai chegando o pessoal, né? E vai até as 5 da tarde? É, ou pode ser mais um pouco. E a hora que a turma aguentar, nós estamos aí. Não, nossa. Depois aqui, se você chegar numa segunda-feira, tem festa. Ah, Maria. Aqui você chega aqui, um tá matando porco ali. Eu já levantei cedo, já tirei meu leitinho, já fiz uns queijos pro pessoal tomar café, e os bolos de fubá já tá chegando, já tá aprontando também. O café tá na mesa. Fala uma coisa pra nós. Essa festa de São Gonçalo costuma ser promessa, né? É, normalmente as pessoas fazem as promessas e o dia de hoje eles vão cumprir. Então, aí eles fazem o... Quem dá a festa é pra pagar uma promessa. Não, na verdade a gente faz, um conjunto de pessoas hoje em dia faz, daí convida aquelas pessoas que fizeram, pediram uma promessa, pediram uma bênção, aí hoje eles vêm para cumprir. Aí chega na hora que tá fazendo a volta, aí os forgazão falam assim, é a hora de quem quiser pagar a promessa. Daí cada um vai no altar lá e pega um santinho, sabe? Uhum. Aí pega um santinho, o outro pega uma vela, então... Aí cada um cumpre sua promessa. O cara tem problema na perna, por exemplo, ele dá uma chacoalhada lá, dança, não sabe dançar, mas São Gonçalo ele ajuda bem o caboclo. Beleza. Depois o resto é com ele. O amado, geralmente é o dono da casa, né, que tá dando a festa, ele dá comida e dá as comida. Coisas. É, o povo ajuda, então a gente pega e dá. Sai alguma coisinha de nada assim no bolso da gente, porque tem coisa que não dá, porque nem, por exemplo, a gente tem coisa que... Agora o povo, um dá um quilo de arroz, dá um pacote de feijão, dá isso aqui, põe tudo pra turma comer. Tá certo. E não cobra nada também. Ô amado, o que que vai ter de comida então hoje? A comida aqui, em princípio, vai ter arroz, feijão, barreado, é carne com batata, depois vai ter a vaca atolada.
Nossa. E vai ter uma macarronadinha pra turma também, aquele que quiser. Vegetariano aqui vai passar fome. Vai passar fome. Chico, vamos tomar um café, vamos, que tá na hora lá. Eu quero aí entrevistar as mulheres, vamos ver se elas vão concordar vai comigo. Vai entrevistando eles aí pra... Vamos ver se elas falam, né? Depois? Não, mas o certo é agora que tá na lida. Mas é agora que tá fazendo. Porque... É, assim que fica bonito. Porque você tá trabalhando, é isso, né? É. Atrapalha o seu trabalho, é isso? Não, é que... É que tá feio? É. Tá bom, depois então eu volto aqui. Precisa acender a luz? Não, não precisa acender a luz, não. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Aqui não dá nem pra passar, né? Pode passar. Pode passar aqui? Com licença. Com licença. Mexe a panela lá, bota pra ele lá, mexe na panela. Vamos ver a comida, vamos ver se é verdade que o Amado falou. Nossa, nós tá bonito. Hein? Começando a comida vocês estão fazendo desde ontem? Não, começamos hoje. Tudo tem que ser do dia. Temperar, né? A preparação isso, né? Foi o rapaz, o Fábio ali, que temperou ontem. Mas o fogo é hoje só. O fogo é hoje. Legal. Só temperou ontem à noite. E a senhora, quem que é? Pode falar seu nome? Eu sou a Isa, irmã da festeira. Irmã da festeira. Ela também é irmã da festeira. Ah, irmã, por isso que eu achei meio parecida. Todas somos irmãs. É, e todas legal. Nós temos essa tradição sempre. Pois é, o Amado tava falando, não é só da família dele, é da sua não, família é também. Não, é nossa. Uns anos atrás nós já fizemos essa festa, mas não foi aqui. Sei. Herança do meu pai. Herança do pai? Herança do seu velho André. Seu velho André? 50 anos meu pai fazia essa festa. Mas onde que era a festa? Igaratá, não? Não, a gente... Joanópolis. Ô, dona Isa, mas o Amado tava falando, eu perguntei pra ele o negócio da promessa, né? Geralmente é uma promessa. Tá queimando a cebola aqui, meu amor. Opa. Então foi bom que olhou, né? Não, achei isso aqui faz parte do filme já. Sim, já faz parte? Já. Os apuros que as cozinheiras passam. Eu atrapalho a senhora se ela ficar conversando? Não. Pode falar, então. Então, dona Isa, eu tava falando de ser de promessa, né? Sim. O seu pai tinha uma promessa que ele cumpria, era isso? Meu não? Pai sempre, ele sempre tinha essa tradição da festa de São Gonçalo. Ele, uma que ele gostava muito. Uh-huh. O pai do Amado também era um que gostava muito. Então eram as duas famílias. As duas famílias. Uh-huh. E essa tradição a gente continua. Infelizmente a minha mãe faleceu há 3 meses. Nossa. Ontem enterramos ela, fez 3 meses ontem. E a festa já está marcada? E a festa já está marcada. A dor é grande. Uhum. A saudade da mãe é grande, mas tem que fazer, né? Tem que fazer. Tá, tem que fazer porque é uma. Realmente, você perguntou se é promessa. Sim. Na verdade, não é bem assim uma promessa dele. Nós fazemos porque gostamos desse estilo de festa. Entendi. A família toda gosta. Vocês querem manter essa tradição? Manter essa tradição e realmente a promessa existe na hora da dança, como o Amado falou. Claro, claro. Quem tiver essa promessa entra na hora com santo, com vela, com quem for que prometeu essa promessa. Entendi. Ô, dona Isa, eu tenho visto em outras festas de São Gonçalo. Sim. Tem, a turma faz leilão, faz bingo. Aqui vocês fazem alguma coisa disso? Aqui, não? Bingo não, leilão não. Também e não. Outras festas de São Gonçalo teve sim. Ah, hoje que não hoje vai que não ter vai leilão. Ter, né? É, sempre tem, mantém a tradição. Era bingo, era leilão. Era leilão. Era leilão que fazia. O pessoal trazia gado. Pra juntar dinheiro pra próxima as festa. As prendas que a gente pede é exatamente pra ajudar no dia de hoje. Pra ajudar nos gastos do né? dia, que vai ser comido o dia todo. Tá certo. E vocês percebem alguma diferença? Antigamente era de um jeito, hoje é de outro. Muito. É, como, quer falar? Não, pode continuar com ela mesmo. Como, tá bom. Esse pessoal, viu, Chico? Fala aí. O pessoal que tá vindo aí é a tradição de sempre. Já muito tempo. Então, mas eu... Tanto é que a reza que nós vamos fazer é a reza de um milésimo de ano. É uma ladainha cantada em latim. Tá, mas então, mas ela falou que tem diferença. Não, a diferença tem algumas pessoas que fazem diferente. Nós fazemos de acordo com o que do jeito vem, que era. Do jeito que era. Não, então se pegar... Não tem nada a ver, porque tem gente que tenta fazer, mas você vê que tem muitas falhas, mas o que vale é a fé. Uhum. Só que a gente vem de uma tradição e eles, e como diz, uma cultura, que eles vêm copiando.
Tem pouca gente, diminuiu bastante, mas... Mantém. É o que é a São Gonçalo certo hoje. E a imagem que tá aí? A imagem tá tudo lá. São mas Gonçalo, eu sei, mas peraí, o seu pai não tinha uma, o seu André não tinha outra? Não, o quê? Imagem a imagem do São Gonçalo. Não, porque cada um tinha um São Gonçalo. Cada um. E a que tá aí hoje, da onde é? Não, mas daí já é, porque ela já é nova. Ele deteriora, né? Com o tempo... Perdeu, as outras perdeu. É, porque de barro, porque de madeira faz pouco tempo que saiu essas coisas. Tá. E o povo é simples da roça. Ele gosta do sangue de barro. Uhum. Quebra, ele vai comprar outro, manda benzer. É assim que é a vida do católico praticante. Legal. Então aquilo que eu falo pra tu, porque hoje, agora, começou esse sangue de madeira, só que o pobre não tem condição de comprar sangue de madeira. Uma Nossa Senhora de madeira é R$300. É. E o de barro é 10. Vai no 10, né? Não, e daí quebra, ele vai lá e pega outro. Legal. Então tá bom, amado. Tem mais eu gente lá. Tem outro santuário lá também, lá. Ah, é, agora que eu vi. Quem que são? Essas Nossa Senhora, quem que são, Isa? É, Imaculada Conceição. Bonita, é? Essa Espírito Santo. Essas são bonitas, hein? É de madeira ou de barro essa? De madeira. Essas são de madeira, hein? Essa é a Santa de Rico. Essa parte do Rico. Pobre Santo de Rico. Tá bom. O de madeira, até falar assim, um oratório daquele lá com Santo de madeira é R$500. Não, é caro mesmo. É verdade, é carinho. Eu vou filmar o altar lá então, Amado. Filma lá o altar lá pra nós já como já que tá. Já dá o clima. Já dá o início, já que daqui a pouco vai chegar a gente. É. Ô Amado, eu tô vendo aqui nesse altar que o São Benedito é muito maior, e a Nossa Senhora Aparecida muito maior que o São Gonçalo, né? Esse São Benedito aqui, na verdade, ele deve ter mais ou menos 80 anos, mais ou menos. Porque há muitos anos atrás, teve uma legislação que um Papa, eu não me lembro qual é, que ele mandou tirar todas as imagens da igreja. E na época, meu pai foi lá na igreja e o que ele pôde trazer, ele trouxe. É aí mesmo? O São Benedito, ele trouxe. Aí ele falou para mim, o dia que eu faltar, você leva para ele, para você. Só comigo, ele já faz 45 anos que ele está comigo. Meu pai ficou acho que uns 40 anos com ele também. E ele tá aqui, meio descascadinho, tá com ela, mas ele tá velho também, porque por isso que descascou, ele tá meio russo ele já também. Então ele tem aqui, porque normalmente em todas as festas de São Gonçalo, o São Gonçalo, o São Benedito, ele é considerado cozinheiro. E ele tinha uma crença que o pessoal acreditava, que poderia estar o tempo muito difícil, tal isso aquilo, ele não fazia chover não, ele fazia com que a festa fosse tudo certinho, sem... muito chuvarada, vento, essas coisadas. Uhum. Então a gente, essa tradição a gente conserva e acredita. Então isso era no altar do seu pai? É, não, de todo mundo que era da roça era desse jeito. Tinha um São Benedito tinha junto? Tinha um São Benedito. Era na cozinha, que ele era companheiro, que quando as festas tinha ele era cozinheiro. Pra não faltar comida. Pra não faltar comida. E depois tinha essa outra crença também que eles colocavam pra segurar no altar tempo. Pra segurar o tempo. Você vê que o tempo de manhã cedo tava todo chamuscado aí já. Deu uma melhorada boa. Vai ficar gostoso. E tá fresquinho, tá né? Tá fresquinho. Tá ruim. Aí tem o São Gonçalo, que é o, como diz o padroeiro, que é o dia de hoje que a gente fala sobre ele. Tem os versos que vão ser cantados. É tudo em homenagem a São Gonçalo. E depois tem a Nossa Senhora que fala também dela. Fala São Benedito. Eu tenho aqui Santo Antônio, São Pedro, São Francisco, por exemplo, eu vou colocar aqui daqui a pouco, que aqui nós estamos na região da Mantiqueira, São Francisco Xavier. Então a tem gente que homenagear o santo daqui, né? Vou ter que colocar ele aqui para ficar companheiro. Ô Amado, você sabe cantar junto com o pessoal que canta? Eu sei, eu vou cantar mais ou menos. É, porque a gente tem vários tipos de verso. Que tem um verso muito antigo, que Moreno Moreninho, ele cantava muito música de São Gonçalo. Que ele cantava assim: São Gonçalo, São Gonçalo, um pedido eu vou fazer, uma reza todo ano, ai, ai, e eu quero lhe ofertar, ai, ai. São Gonçalo, São Gonçalo, ele é o nosso padroeiro, pra quem que cantar de viola, ai, ai, ele é o nosso padroeiro, ai, ai.
que o pessoal depois na viola, porque a viola, ela acompanha você e ela ajuda você na toada. Uhum. Então a gente cantar assim, que nem sozinha dizer, é diferente. Fica diferente. É, aí tem o beijamento que a gente vai fazer, que vai ser no final, vai ser assim, quando tiver todo mundo reunido aqui, que acabou de fazer as rezas, aí você fala assim, nós aqui rezemos o texto, hein? Virgem Maria, junto com meus companheiros, ai, Virgem Maria, São Gonçalo tá chamando, ai, Jesus Maria, seu devoto pra beijar, ai, Jesus Maria. Aí o pessoal vai indo beijando e você continua no mesmo verso. Aí quem quiser aprender, já ajuda a cantar também. São Gonçalo, ai, Virgem Maria, nós aqui rezemos o terço, ai, Virgem Maria, junto com meus companheiros, ai, Virgem Maria, São Gonçalo tá chamando, ai, Jesus Maria, quem quiser venha beijar, ai, Jesus Maria. É mais ou menos assim, porque cada um tem um jeito de fazer beijamento, sabe? Sei. A gente procura fazer de acordo com aquilo, com o ambiente, sabe? E escuta, você cantava junto com o seu pai? Eu cantava. O seu pai era o que da folia? Meu pai, ele, na verdade, com meu pai, ele era o cabeça, ele fazia as músicas, ele era mestre. Ele fazia as toadas, ele fazia os arranjos na violinha dele, depois ele passava para os companheiros. Toda festa que ele ia, ele fazia mais uma música. Ele era conhecido por Dorf Egídio, o nome dele é Rodolfo Caetano de Melo. Ele é conhecido da região, turma dos Fernani, turma dos Gonçalves. Ô, Amado, você falou que seu pai compunha verso. Meu pai, ele compunhava verso, ele fazia música, ele fazia tudo. Cadê esses versos? Tá na cabeça de vocês? Tá, um pouco, tá em cada um. Tem muita toada de São Gonçalo hoje que as pessoas cantam, foi meu pai que foi do seu pai. É. Eu, por exemplo, eu herdei dele muita reza. Aham. Então, porque eu tenho as minhas irmandades, eles não aprenderam muita coisa, não sei se porque não quiseram, não tiveram oportunidade. Porque o meu pai era meio sistemático, sabe? Ele não era de chegar e ensinar pra você, você tinha que colar nele e como dizer, se virar nos 30. Porque eu me lembro quando eu fui numa reza uma vez, e era dois altares. Ele falou assim, eu vou rezar num altar e meu filho vai rezar no outro. Eu tinha 6 anos de idade, aí eu comecei. Meio tropeçando, mas consegui. Aí pra frente não parei mais também. Que legal. Aí eu falo pra turma. É, então eu mantenho essa tradição hoje, por exemplo. Sempre eu faço novena, faço terço, faço reza, faço rezado. E sempre falo em nome de Jesus. E nós, hoje, é melhor a gente falar coisas boas hoje em dia do que uma palavra à toa magoa muita gente. Então não custa de vez em quando, você não pode falar em vão. Nome de Deus, nome de Jesus. Mas sempre que você puder, é só ele que vai salvar a humanidade. Porque aqui na Terra, meu amigo, cuidado, hein? É isso aí, Amado. É bonitinha essa casinha, viu? É, não, agora ficou arrumadinho. Pena que ela é de bloco, né? É de bloco, mas eu tenho que fazer de barro, tá, tem que estar sempre reformando. Sabe? Você não acha mais uma madeira certa, um cipó bom, sabe? Sabe? Filma ela de longe, assim, eu vou filmar isso mesmo agora. Pega a galinha lá, agora vai lá rapidinho. Você vai dar de comer a elas? É, vou dar de comer. Aí tem os porcos também, a bica d'água. Isso aí que é o chamativo hoje. Você sabe que tudo quanto é filme, não é a pessoa, é o paisagismo. Também. Sabe? Não, é a pessoa e o paisagem. Mas não, mas tem pessoas, a paisagem está em primeiro lugar. Ó, o rio tá sujo, tá chovendo bem, né? Tá. Ontem deu uma tromba d'água lá pra cima. Olha as porcadas. Natal. Ah, as porcadas. Natal é agora já, né, mano? Natal vai ter uma linda aí, se quiser vir pra ver o subir. Eu quero ver, sim. Eu moro pelo link porque aí faz. Mas não liga no dia, né? Não, já marca hoje já. Marca hoje. É. Esse porco aí é caipira? É caipira, chegou um pouco aqui, ó. Chegou aqui, ó. Eu filmei ela já. Viu, Chico? Aqui caiu uma peroba d'água. Essa aí? Aqui é uma peroba d'água.
Aí eu deixei aqui por enquanto para a turma sentar, para nós fazer uma moda de viola cantando aqui, do lado do chiqueiro, lá da galinhada aqui, para mostrar como é que é o jeitão do caboclo da roça. Então aquilo que eu falo, então essas coisas hoje em dia muita gente quer fazer, mas não tem oportunidade, não tem o lugar certo. Então aqui a gente tem, a gente passa para os companheiros, para os amigos. E sempre que eu falo para a turma, sempre tem gente diferente aqui, tem um, tem outro. Ô, Amado, o povo tá tudo querendo passar o dia na roça, passar... Não, mas já, aquele dia que eu deixei o telefone ali, se eu contar pra você, rapaz... Já chamaram? Posso botar o telefone de novo não, ou é melhor não? Deixa eles acharem, né? Eu tava pra contar pra você, tem gente querendo passar uma semana aqui, rapaz. Então? É, mas não vê, você. Ô, se eu mostro os vídeos pra você. Ué, aluga essa casinha aqui, mas ué. Mas casa aqui tem 5 pessoas, tem um advogado querendo a casa. E tô te falando, então. Não, e lá dentro é arrumadinho, vê, né, aqui, fogão de lenha. Vou mostrar a casinha. É? E por que você não aluga, Amado? Aluga, hein? Eu quero só pra... Eu não sou muito de cara, é pra negócio fim lucrativo. Ah, cara. Entendi. Eu não preciso. Então se eu pedir pra você, você deixa eu ficar aí? Não, pode. Quer me morar aí, pode vir. Aí tá bom. Viu? Deixa eu ligar aqui o negócio aqui. Opa! Ah, o mijolo vai funcionar. Vai ter que pagar um escravo aí pra ficar aí, não, né? Não, eu vou ligar, certo? Aí não deu tempo. É mais fácil botar com o Bard aí. Não precisa, tá vendo? Conseguiu? Conseguiu. Mas eu já filmei. Olha, isso daqui é a maior riqueza que nós temos, ó. Olha que água. Você bebe um gole dessa. Você bebe a água da roça também? Eu bebo, sei como é. Quero ver essa casa por dentro. Vou mostrar. Até tem um filme que os dois mineiros fizeram. Os dois mineiros. É baseado nisso aqui. Pra quem não mora lá. Aqui é o banheirinho do lado de fora? É o banheirinho. É, a tradição da roça é banheiro fora, né? O fogãozinho de lenha, o tanquinho. Aqui, ó. Ih, Amado, vai estar cheio de gente querendo passar uns dias aqui, viu? Não, já teve gente aqui. Teve gente que falou assim, o meu sonho é morar no lugar desse aqui. Aí tem um irmão meu que ele mora aqui, sabe? Ele cuida, né? Ele cuida da cama lá, o vagabundo lá. Ah, é um... Ai, meu Deus do céu. Nossa, coitado. É o vagabundo lá. Bom dia, bom dia. Tá dormindo. Eu não sabia que você tava dormindo aí, rapaz. É, mas esse ele já teve problema. Ele teve AVC, sabe? Ah... Olha, mas olha como que fica bonito esse paisagismo aqui, olha. É bonito, é. O jardinzinho também ali, ó. E é você que arruma tudo isso, Amado? É. E não tá, ainda falta coisa ainda. Agora eu tô fazendo um jardim ali e vai ter uma plantação de milho e abóbora e jardim junto. Só que o lugar, a terra é tão boa que não vence o mato, rapaz. Olha, eu falo pra turma, penso que é a roça, a turma fala, é lazer. Mas o cara, se ele não gostar da roça, mas não gostar de foice nem enxada... Aí meu amigo, larga a mão. É que nem eu tenho um monte de gente. Adoro roça, mas para comer e dormir... Vem aqui, pega na foice, na enxada. Aí, eu tenho hora que eu escuto cada bobagem, mas vai fazer o quê? Tá vendo? Feijão, seu Chico. Opa, feijão na panela de pressão, só que antigamente não tinha panela de pressão, né? É que é pra ser mais rápido, como tem muita coisa pra ser cozida, tem que pôr na pressão. Tem que dar uma pressadinha, pra dar uma adiantada, né? É. Pelo menos é no fogão a lenha, né? Exatamente, pelo menos é a lenha. Ô, Cacildo, o que que você lembra do São Gonçalo antigamente? Que hoje tá diferente, porque não é mais do mesmo jeitinho, né? Não, do jeito que nós fizemos aqui, agora é... É. Mas o que eu vejo por aí não tem nada a ver. Vocês então com São Gonçalo mantém. Antigamente. Nós do nosso jeito, nós mantém. Não, a sim, nossa mas a tradição de São Gonçalo, a cultura, começa às 10 horas da noite. Isso, e o cajuru às 5 horas da manhã. Já mudou, né? Antigamente era à noite. Não, essa é a cultura. É à noite. É à noite. E o cajuru encerra que é às 5 horas da manhã, encerra o São Gonçalo. Uhum. É São Gonçalo. Vocês falam cajuru, né? Cajuru. Tem uns que falam cururu. Não, mas pra nós é cajuru. É cajuru, né? Cajuru.
É modo de jogos. E aí, mas assim, no intervalo das voltas, não tinha alguma... O pessoal não fazia uma catira, uma modo de viola? Vai fazer aqui, será? Vai fazer também? Vai fazer. Não sei. Tem que conversar com os violeiros e catireiros. O violeiro, quando ele pega uma viola, um violeiro, ele, na verdade, você tem que tomar a viola dele. De tanto que ele quer cantar. É. Então eu falo que eu sou chato em parte, acho que tem 10 violeiros, se um só pegar a viola é capaz dele que fala, não, ele quer passar a festa. Então eu sempre falei isso e falo, eu não tenho vergonha de falar, pessoal, tá na hora de fulano, que tem que ter uma pessoa, tá voz certo. Ativa, pra falar, escuta, agora pra organizar, fazer né? Isso. Organizar. Essa turma que tá vindo aí já é conhecida. Já é disso mesmo. Então não vai dar briga, né? Não, cada um já sabe. Porque na verdade é o seguinte, a festa de São Gonçalo, que nem eu falo para as pessoas hoje em dia, algumas coisas mudou em parte. Porque o pessoal não aprendeu. Então cada um fez do jeito dele. E não é certo. O certo mesmo, hoje a festa tem que ser na parte de dia. Que antigamente fazia à noite, mas hoje, conforme vem aqui, por exemplo, vem gente de várias cidades. É muito longe. É, né? Muito longe. E outra coisa, chega o tempo moderno hoje. Então o que acontece? O cara deu 8h30, eu quero ver a novela. Ih. Aí o outro, minha criança está querendo dormir. Meu Deus, então não é festa. É, porque antigamente era o povo da redondeza. Da redondeza, da região, agora não, vem gente tudo quanto é lado. Aí a mãe, tem que arrumar lugar pro meu filho aí, que ele tá com sono. aquele ali, a outra ali quer ver a novela, meu Deus. Tem que fazer no hotel. Aí você acaba pecando. Então eu falo pras pessoas... Pecando isso daí. Por quê? Você fica aí nervoso? Eu sou criticado por isso. É. Então aquilo que eu falo, são essas coisas que eu bato de frente, falo e não vou continuar fazendo, porque o que é certo tem que ser falado. Ô Amado, meio aquela história do leilão e bingo. Não, leilão e bingo não pode ter festa de reza. Não pode? Não pode, o pessoal faz, mas não pode. Mas não é para arrecadar dinheiro para a próxima festa? Não, arrecadar dinheiro é fim lucrativo. O festeiro, quando ele fazia, ele matava uma vaca, ele fazia o sacrifício, ele pedia uma ajuda aqui, ele pegava um trocadinho, ele matava uma vaca, fazia o barreadinho para a turma e dava. Mas ele não fazia leilão, não fazia bingo, não fazia nada. Então ele já aceitava as doações? Já aceitava as doações. Agora o pessoal pensa muito em fim lucrativo. Uhum. Esse que está destruindo. Então não é a festa igual que nem antigamente. Ai, meu Deus do céu, seus devotos pra beijar.
meu Deus do céu. Antônio de Simis, ai meu Deus do céu. São João, meu Deus, ai meu Deus do céu. São Gonçalo está chamando, ai meu Deus do céu. Seus devotos pra beijar, ai meu Deus do céu. Santo Antônio de Simis, ai meu Deus do céu. São João, meu Deus, ai meu Deus do céu. Vocês dois tocam sempre junto? É direto. Direto. Como é que é o nome de vocês? O nome é Registro? É. José Martim Eurídio. Eurídio. Da onde vocês são? Piracaia. Piracaia. Eu sou de Joanópolis. Sou José Martins. Falaram que o senhor tem uma história de São Gonçalo para contar. Eu queria escutar. Então, um soldado da violinha aqui. Bem baixinho, né? Bem baixinho. Mais baixo que as maritacas, né? Um pouquinho. Mais ou menos. E a maritaca vai ficar madura, vai ficar melhor aí. Fica melhor. Então, a história do São Gonçalo é curtinha, mas é concertinho. Estou falando com o Fábio hoje. Tem um amigo que foi nosso chefe aqui em Piracaia, que chamava Dito Preto. Ele leu para mim uma parte da Bíblia de São Gonçalo. Então, São Gonçalo foi missionário. Era padre. Só que ele é muito católico, como ele era padre. Então, quando terminava a missa, ele segurava todos os fiéis que assistindo a missa para fazer uma volta para São Gonçalo. É o que nós fizemos aqui. E o nome dele chamava João Gonçalo. Conclusão, aí vem a parte mais difícil. Que ele era muito querido do povo, todo mundo gostava dele, de criança para cima, porque ele dava atenção a todo mundo. Aí vem a hora da dificuldade. Então tinha dois irmãos, infelizmente, dois irmãos da cor negra, que tinha muita inveja dele. Ele forjou uma tábua com os 3 quilos de prego e os irmãos saiu com a foice cada um na mão e encontrar com ele. Aí foi a hora. Ele pediu, João Gonçalo, do que você quer morrer? Você quer morrer picado de foice ou dançar nesses pregos? Aí São Gonçalo falou para ele, na época era João Gonçalo. Falei, então eu prefiro dançar no prego. Já vai ser agora. Então ele dançou. Ele morreu daquela infecção nos pés. Aí foi a hora que Deus liberou ele para ser santo. Hoje é São Gonçalo. É isso aí, a vida de São Gonçalo. Viva São Gonçalo! Viva São Gonçalo! Quem contou essa história pro senhor? Então tem na Bíblia, o Dito Preto falou, ele mostrou para mim, tá ligado? Ele tinha um livrinho de São Gonçalo. Ele tinha um livrinho? Tinha um livrinho. E eu, hoje em dia ele é falecido. Escutou dele. Então, infelizmente ele foi, mas deixou muita recordação, muita lembrança. E eu tenho continuando a tradição que ele deixou de São Gonçalo para nós todos. Tá certo, obrigado.
Vocês podem falar o nome de vocês? O nome é Rafael. O meu é Dorinha. Rafael e Dorinha. Vocês vieram de onde? Piracaia. Piracaia. Esse grupo de São Gonçalo de vocês, como é que é isso aqui? Eu nunca vi uma mulher que é mestre de São Gonçalo. É que já vem de geração, né? De geração? Isso. Mas de primeiro não tinha mulher, né? Nem que tocava, nem que cantava, né? É, mas não tinha. Mas agora na falta dos violeiros, homem, que muitos que sabem, mas não quer acompanhar, as mulheres estão tocando. As mulheres estão... É. E vocês são casados? Somos. Nascidos também em Piracaia mesmo? Piracaia. Piracaia. Eu sou de Nazaré Paulista. De Nazaré. É. E como é que vocês começaram, conheceram São Gonçalo, a primeira vez que vocês viram? Já vem dos nossos avós, né? Ah, dos avós dele, do meus avós. Uh-huh. Então, que nós dois somos filhos de geração. De geração já. De catireiro, de congadeiro, de São certo. Gonçalo, de tudo. É como o Amado e a Cacilda também, os pais e os avós isso, também eram. Isso. Então, vocês acham que como é que tá hoje, assim? Tá igual como era antigamente ou tá diferente? Eu acho que tá diferente. Tá diferente. Ainda continua mantendo um pouquinho a tradição dos mais velhos, que já se foram. Uhum. Mas mesmo assim já mudou, mudou. É. Mudou porque a gente na idade, novos já não somos mais, mas muito também velhos também não somos. Uhum. Então no tempo que deles, nós pegamos muito pouco para nós continuar, né? Já foi mais no a fim da... A sabedoria deles era muito. Era muito. E era, começava que era de noite, né? Ah, só à noite. Vocês pegaram a noite? Pegaram o tempo que era a noite. Pegamos a noite. Por que mudou para de dia, será? Por causa da idade e a saúde dos que acompanham a gente para tocar, né? Então já não tem muita saúde, a idade já não ajuda. Tem pessoa da família doente que a gente sai, mas fica na casa. Então, durante o dia pra gente facilita, é né? Facilita. Tá certo. E a senhora canta também? Canto. Compõe? Um pouco. Um pouco? Ah, hoje a senhora vai apresentar alguma coisa sua ou não? Não, aqui o São Gonçalo assim, o verso é formado na hora, né? Então não tem esse negócio de estudar antes. Não é treinado, né? Não. Mas por quê? Mas é porque fala do lugar, do dono da casa, cada é isso? Festa é diferente. Mas como que é diferente? É diferente assim, o preparo do altar é diferente, o jeito da alimentação é diferente, se é de vivo é um tipo de verso, se é de falecido outro tipo de verso, outro tipo de agir. Entendi. Então quer dizer que não tem como, é cada festa é diferente. Tá certo. Né? Então os versos são formados na hora dos violeiros, ele que é o da frente, né? Sei. Então eu sou só ajudante. Então a senhora seria contramestre? Na viola, não, eu sou ele é mestre. Eu na viola sou ajudante. Ajudante. Na reza sou ajudante. Aonde está o São Gonçalo? Está faltando. Eu comprei promessa.
Fernanda, posso conversar com você agora? Pode. Você veio lá de Piracaia para esse São Gonçalo aqui em São Francisco Xavier. Dá o quê? Uns 40 quilômetros? Eu vim da divisa de Camanducaia. Então você andou 80 quilômetros? Sim. 50 de terra? Sim. E aí? Moto. Como é que é isso? Por que que você veio numa festa tão longe aqui de São Gonçalo? Ah, já vem de sangue, né? Já vem da família, né? Meu avô era capelão, 60 anos, dançador de São Gonçalo. E daí eu herdei, já vem de sangue. Meus tios, agora eu sou a terceira geração, sou neta, minha filha já é bisneta. E assim a gente vai continuando, pra não deixar morrer a tradição. Mas pera aí, você canta também? Aqui no São Gonçalo eu canto tipi. Ah, você canta o tipi aqui? Canto tipi aqui. Ah, tá, então você participa do grupo. Participo, ajudo a rezar e às vezes danço todas as voltas. Uhum. O que precisar fazer a gente faz, porque tudo aqui é a devoção. Não é pra se fazer bonita, não é uma coreografia, é a tradição, é a devoção. É o costume, passar pra frente, pra ir pra filho. Mas você falou que faz de tudo, mas viola você não toca. Não, viola é a única coisa que eu não consigo fazer ainda, mas eu vou fazer, chego lá. Vai chegar lá? É, chego lá. Você falou, né, de manter a tradição e tal. E as crianças? Tem alguma criança que participa desse grupo? Tem o Joãozinho, que já não é mais pequenininho, já aprendeu a tocar viola. Vocês vão ver aqui que ele vai, dança na frente, faz a volta do forrozão. Ah, é aquele menino ali atrás. É. E tem um outro pequenininho, que é o Gabriel, mas ele não veio hoje, porque ele mora num lugar distante, hoje não pôde participar, que ele também tem uma dupla sertaneja também, que ele faz lá em Joanópolis. Quantos anos ele tem? 9. 9? 9. Que belezinha. Então, hoje ele não veio, mas toda semana ele tá com a gente. A semana que vem ele vai estar. Uhum. No outro lugar que a gente vem. Legal. O grupo de vocês tem nome? Aqui é Grupo de São Gonçalo de Piracaia. De Piracaia, tá certo. Você ia falar alguma coisa e interrompi você? Não. É que a gente faz isso porque a gente gosta. Tem o sangue já, muita devoção. Quem dança para São Gonçalo não tem... busca sua graça e a graça é alcançada. E também São Gonçalo tem o costume da pessoa falar que ele é bravo. Tem, dentro da fila de São Gonçalo tem que ter respeito. Tem que ter respeito, tem que ter devoção, tem que ser com muita fé. Escuta. E a graça é alcançada. Tem uma coisa de 7 anos. Quando você começa a participar, você tem que fazer 7 anos. Você conhece isso ou não? Já ouvi falar, mas olha, eu acho que eu participo desde que eu sou criança. Muito mais de 7. Passou 7 anos. Legal. E pretendo, enquanto ele me dê força. Legal. Eu já tive com 11 anos eu fiquei paralítica, tive um problema muito sério na perna esquerda. Fui operado, fiquei na cadeira de roda, fiquei um ano para me voltar a andar de novo. Como todo mundo vê, eu não sou tão pequenininha. Não. E o pessoal que me vê chegando fala, o que ela tá fazendo aí? Ela não vai conseguir, mas eu consigo. E consigo todas as voltas e faço que o pessoal fique assim, como você consegue? E eu sempre respondo a mesma resposta. A fé. A fé. Legal. Obrigado, Fernanda. Vocês podem falar seu nome? Como é seu nome? O meu nome é João Carlos. João Carlos, participa também do grupo? Participo. É? Piracaia? Piracaia. Faz quanto tempo você participa? Ah, faz uns 4 anos. 4 anos? 4 anos. Você tem quantos anos hoje? 14. Então, desde os 10? Desde os 10 anos. Legal. E o senhor, como é o seu nome? Lourenço Andréa Silva. De Piracaia também? Piracaia, nascido e criado em Piracaia. É. E o São Gonçalo, desde quando que o senhor participa? São Gonçalo eu danço desde 12 anos. Desde 12 anos? Desde 12 anos, eu tô com 80 hoje. 80? 80. Parabéns.
nossa volta começou. Agradecemos nesse dia de hoje aqui com esse pessoal que veio de Piracaia, veio de Joanópolis, são as pessoas que hoje carregam essa bandeira de São Gonçalo. Nós pedimos para que Deus, nosso Senhor Jesus Cristo, derrame suas bênçãos sobre todos nós que estamos aqui, aqueles que não puderam vir, agradecendo cada um que está aqui colaborando com esse dia maravilhoso, o dia de hoje, pedindo a Deus que foi uma bênção e mais uma missão que eles cumpriram na vida deles. Que a graça de Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo, a bênção de Deus Pai Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, assim seja, amém. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Viva São Gonçalo! Viva! Viva, viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Viva São Benedito! Viva! Viva todos os santos, santos apóstolos, São Pedro e São Paulo! Viva! Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. Chega e pecador maldito, beija nosso Pai Celeste, São Gonçalo te agradece, devoto que aqui escurece. O sol já foi embora e a lua logo aparece. Amigo meu, São Gonçalo recebeu sua glória.
pecado contrito, beijai nosso Pai Celeste, São Gonçalo, e agradece, devoto que aqui escurece. Sol já foi se escondendo, a lua logo aparece, ali com meu São Gonçalo, recebeu sua promessa. Pecado contrito, beijai nosso Pai Celeste, São Gonçalo, e agradece, devoto que aqui escurece. Só já foi se escondendo, a lua só aparece, São Gonçalo se alegrou, recebeu sua promessa. Pecado contrito, beijai nosso Pai Celeste, São Gonçalo, e agradece, devoto escurece. O sol já foi se escondendo, a lua logo aparece, São Gonçalo se acontece, devoto que aqui escurece. Chegai pecado contrito, beijai nosso Pai Celeste, São Gonçalo te agradece, devoto que aqui escurece. O sol já foi se escondendo, a lua logo aparece, se alegrou São Gonçalo, recebeu sua promessa. Chegai pecado contrito, beijai nosso Pai Celeste, São Gonçalo, agradece, devoto que aqui escurece. Já foi se escondendo, a lua logo aparece, amigo meu São Gonçalo, recebeu sua promessa. Como que é o nome do senhor? Meu, Zé Batista Lopes. Seu Zé Batista, o senhor veio da onde para essa festa São Gonçalo? De Joanópolis. Você... Joanópolis? É, Joanópolis. Mas por que que o senhor vem de tão longe? É porque eu tenho fé. É porque eu tenho fé. É, por devoção meu, eu tenho fé. O senhor fez alguma promessa para São Gonçalo já? Ah, eu já fiz. Eu fiz para São Gonçalo, salvou eu de uma caída que eu caí no ferro lá. Foi feito surgir de mim assim, e foi São Gonçalo, Nossa Senhora Aparecida, e Deus e o anjo da guarda que me levou eu. Veio duas mãozinhas, tanto eu gritava, veio duas mãozinhas por baixo meu e levou eu, levantou e a voz sumiu. A voz sumiu. O senhor nasceu onde, senhor? Eu nasci em Camunducaia. Camunducaia? É. Uhum. Camunducaia. O senhor nasceu na roça? Eu nasci na roça. Cresceu na roça? Cresci na roça. E tinha, quando você era criança, tinha essas festas lá, não? Tinha, mas não era desse tipo, era mineira, sabe? Ah. É, dança mineira, é mais curta e fazia de noite. Às vezes. Mas era São Gonçalo? Era São Gonçalo. Era só, mais... só que cantava assim, Paradiba, São Gonçalo de Amarante. Agora aqui você não fala, né? Ah, falava de Amarante? É, falava São Gonçalo de Amarante. O senhor consegue cantar o versinho que era? Eu mais ou menos canto. Mais ou menos, como que era? Paradiba, São Gonçalo de Amarante, São Gonçalo foi no céu visitar nosso Senhor. Paradiba, São Gonçalo de Amarante. É diferente, né? É assim, a mineira lá, é assim. Mas tinha viola? Tinha viola, não foi. Mais outro instrumento tinha, não? Não, só viola. Só viola. Cantava viola e... cantava assim. E era curto também. E era mais curto? Dançava de noite, umas 4 horas, mas era curto. Era curtinho. De noite, fazia de noite, uhum. Nunca fazia de dia. O senhor convidou eu para ir numa festa São Gonçalo, dia 18 de abril agora, né? É, convidei. E por que o senhor vai dar essa festa? Por que o senhor vai dar essa festa? Eu vou dar porque é um prazer, eu quero entregar a minha obrigação. Porque o senhor fez a promessa. Eu fiz duas, agora vou entrar três e vou entregar, que agora a idade meu tá com 71 anos, eu não posso fazer promessa mais, porque eu tenho medo de morrer e deixar para os outros pagar. Ah, o senhor não quer deixar para os outros não, pagar? Não, não quero deixar para ninguém pagar. Eu mesmo quero pagar, graças a Deus. Eu pensava que era 7 anos que tinha que cumprir, não era? Não. Quantos anos? Eu vou fazer 3 anos agora. Não, eu faz tempo que eu faço, do meu pai. Ah, o senhor pegou do seu pai? É, só que o meu do pai fizemos 10 anos. Ah, o senhor pegou do pai. Depois daí a minha mãe, antes de falecer, chamou eu lá e conversou comigo, ó Zé. Vou com você porque eu já tô nas urtas, Binizé. Então agora a sua parte você já ajudou a fazer agora. Se você quiser fazer algum dia por devoção, você pode fazer, mas por promessa meu, o meu pai tinha pedido de veiga, sabe?
Vega. É, aí do Vega e meu, e vocês cumpriram, o que tinha que cumprir, é cumprir. Agora, então ela desobrigou vocês. É, falou, vocês não precisam pensar nisso mais não, nós vocês é cumprir. Mas o senhor quis continuar. Aí eu quis continuar, minha irmã continua. Mas só que agora, e três danças eu fiz por minha conta, na minha, vai ter a três na minha casa agora. Tá certo. Na minha casa. Mas foi pra agradecer. Que é, isso... pra agradecer a Deus, uh-huh, né? Que a São Gonçalo, Nossa Senhora, pra gente levantou do ferro. Eu depois vou mostrar. Tá bom, depois eu mostro fora da câmera, né? E agora, hoje o senhor tá com 71. 71 anos. O que o senhor espera da sua vida aqui pra frente? Hã? O que o senhor espera daqui pra frente? Eu espero um pouco, né? A hora que Deus me chamar, né? Tá bom. Beleza, beleza. Obrigado, viu, seu Zé?